Ah, eu fiz meu home office lá na despensa. Só que, gente, não deu certo. Por quê? Porque a Lilica dorme na despensa. Não tem como deixar a Lilica dormir aqui dentro porque ela é a mora briga. E aí, gente, a Lilica, ela faz xixi e cocô dentro de casa se ela dormir aqui, entende? E aí eu preferi, por bem, deixar ela lá dormir na despensa, porque daí ela faz no paninho, no outro dia a gente lava lá, sabe? E a Amora dorme aqui dentro de casa, porque a Amora é assim, a gente sai com ela lá por umas 10 horas da noite, ela faz, depois de madrugada, ela late, a gente já sabe o que, que é, a gente sai e ela faz o xixi e cocô também. Nem todo dia, porque ela é muito dorminhoca. Mas assim, ela não... É raramente quando a Amora faz xixi dentro de casa, gente. Só se estiver chovendo e não tiver jeito dela sair, aí ela faz no banheiro, sabe? Ela é muito inteligente. E aí a Lilica dorme na despensa. Gente, eu fiz meu home office lá e deixei ela dormindo lá. Não rolava. Enchia as minhas coisas, a mesinha que era o meu home office de pelo. Ela subia na mesinha, caía os lápis de cor, caía caneta, caía tudo. Então eu resolvi, por bem, desmanchar o home office lá da despensa. Deixar somente para produto de limpeza e o quartinho da Lilica, sabe? E eu estou sem home office, inclusive... Não sei se vai dar pra ver. Ó, as minhas coisinhas de home office fica aqui, ó. Só, gente, que isso aqui me deixa um pouco chateada, sabe? Porque eu gosto do meu cantinho. A gente tem que ter um cantinho de trabalho, um cantinho que você olha e você vai se lembrar de anotar alguma coisa. Acaba te motivando, sabe? Quem trabalha com internet sabe quanto isso é importante. E eu sinto muita falta do meu home office, de verdade mesmo. E eu estava pensando de fazer o meu cantinho de home office ali onde está aquele sofá-cama. Porque de madrugada a Amora vem e deita ali. E aí ela dorme no sofá e de madrugada ela vem e deita ali no sofá-cama. Eu estou pensando em tirar o sofá-cama dali, colocar no corredor e pegar aquele aparador que eu pintei os pés de marrom, que tem o tampo de vidro, e colocar ali e fazer o meu cantinho ali. Porque ali eu posso deixar lembrete, deixar minhas canetas, deixar o meu diário, deixar as anotações, tudo que é relacionado ao canal, deixar ali naquele cantinho. Então eu queria pedir a opinião de vocês. Vocês acham que ficaria legal eu montar um home office ali? Quem concordar com essa decisão, coloca aqui embaixo. E se você não concorda também, pode deixar aqui embaixo, tá bom? Porque somos amigos e vocês têm liberdade de dar a opinião de vocês, tá bom? Eu aguardo ansiosamente a opinião de vocês sobre esse cantinho que eu pretendo montar aqui. Mas eu quero muito a opinião de vocês, tá bom, meus amores? Bom, gente, já falei demais, agora eu preciso agilizar, porque preciso dar conta dos afazeres até as 10 e pouquinho, porque 11 horas eu tenho que estar lá e eu tenho que arrumar o almoço. Tenho que almoçar, tomar banho e tudo mais. É uma correria, gente, mas graças a Deus tá todo mundo bem com saúde. Então é isso, e se vocês querem conferir esse vídeo, é só continuar assistindo. Vem comigo. Ah, meus amores, vamos lá no fundo que eu vou mostrar pra vocês o que o Wagner tá fazendo. Ele ainda tá de férias. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Olha isso daqui, gente. Os trabalhos estão a todo vapor aqui. Essa cadeira é do Shelton, é lá do quarto dele. Ela quebrou o encosto, aí o Wagner tirou o assento para arrumar. Tá até com o aparelhinho da maquininha da solda ali. Ele soldou isso aqui, ó, porque na verdade era isso aqui, né, neguinho, que tinha soltado, né? Aí ele soldou aqui. Depois que tiver prontinho, eu mostro para vocês, tá? Ó, essa cadeira aqui, ele colocou ali em cima para liberar o espaço aqui. Quem se lembra das duas cadeiras que meu tio João deu pra gente fazer uma reforma e vender? Olha aí, essa daqui é uma delas, ó. O Wagner terminou de empalhar. A cor dessa fibra é palha, parece que é caramelo, né? Mas não é. No vídeo parece caramelo, mas é palha. Ó, essa aqui é pra venda, porém já tem uma pessoa interessada, ó. Ficou linda, né? Aí a gente tá pensando se vai fazer a outra pra vender ou não, ó. Iniciei aqui pelo banheiro, gente. Quis dar uma lavada nele hoje. Pro final de semana o banheiro tá limpinho, né? Ó, tá aqui de molho. Tô usando, ó, Cif detergente.
Como eu faço? Primeiro eu lavo aqui, ó, a pia e o vaso. Gente, tem essa diferença de cor porque a pia é antiga e o vaso é novo, tá? Então eu lavo primeiro o vaso e a pia, aí eu enxago, aí a água que escorre aqui de sif e detergente que eu lavei o vaso e a pia, aí eu acrescento mais um pouquinho de produto e vem lavando, ó. Tá vendo? Porque se deixar para enxaguar a pia e o vaso, aí seca, né, gente? Então eu prefiro lavar os dois, enxaguar e pegar a água que eu enxaguei daqui e já ir lavando aqui, ó. Sif e detergente. Quando eu resolvo fazer essa limpeza mais pesada, eu uso esses dois produtos. Do contrário, eu uso o que tiver, sabe? Ó. Agora que eu vou rapar e enxaguar novamente. Eu rapo, gente, pra ficar mais fácil, porque daí a espuma sai, né? E aí eu venho enxaguando o restante. Vamos lá. Terminei, meus amores, de secar o banheiro. Agora o que eu faço? Eu pego essa toalhinha aqui, ó, que eu vou tirar pra lavar de rosto e venho limpando aqui o armarinho pra não ter que pegar o outro paninho, né? E aqui é tudo limpinho, ó, o armarinho. É só um paninho só. Seco a pia. Banheiro limpinho, ó. Eu gosto de colocar essas passadeiras grandes aqui, porque sai daqui, ó, de onde toma banho, já pisa aqui e vem pra ali. Coloquei o lixinho, toalhinha limpa. Aí pra cá tá limpinho, ó. Tirei as toalhas de banho pra lavar, vou colocar todas limpinhas ali, penduradinha. Já mostro pra vocês, peraí. Prontinho, toalhas limpinhas pro uso. Já que o banheiro foi todo higienizado, porque não tirar as toalhas já para lavar, né? Já retirei todas para lavar, já vou colocar na lavadora. Vou deixar na lavadora fazendo o processo, o Wagner tá em casa. E aí eu vou deixar a máquina trabalhando. Eu não gosto de deixar a máquina trabalhando quando não tem ninguém em casa. Porque eu não confio, gente, sinceramente. Tem que ter alguém em casa para eu deixar ela trabalhando, fazendo o processo. Essa é minha, essa é do Wagner, essa é do Shelter, essa é da Eduarda. Tudo limpinho, ó. Banheiro limpinho, tapete limpo, tudo limpinho por aqui. Saindo daqui, olha ali. Ó, deixei as coisinhas ali, vou levar pra guardar. O lixo tá ali, o tapete que tava aqui no banheiro, ó, vou levar pra lavar. Não dá pra fazer muita coisa agora de manhã, gente, é bem corrido. E olha que meus filhos me ajudam bastante, ó. O Shelton sai e deixa o quarto organizado. Tem uma camiseta pendurada ali, gente, porque ele vai colocar assim que ele chegar. E, ó, pra quem tá chegando agora no meu canal, a mesinha que eu falei de fazer de home office é essa daqui, ó. Era um pé de máquina antigo. Aí eu pedi pra um serralheiro tirar aquela parte de máquina, sabe? Colocar esse ferro e colocar esse outro aqui para sustentar esses dois suportes aqui. Para ficar mais fácil, né, gente? Porque aquela ferragem de máquina mesmo que fazia assim, sabe? Ela sujava muito e esse ferro aqui é muito mais facinho para limpar. Aí a minha intenção é usar essa mesinha de home office e essa cadeira aqui. E aqui colocar aquele sofá-cama com o outro puff do lado, sabe? Depois coloca um tapete peludo aqui. Aí eu quero a opinião de vocês, tá? Eu vou aguardar com carinho, como eu pedi pra vocês. E se a maioria concordar em fazer um home office, fazer essa troca, né, de móvel, a gente vai montar o home office junto, tá, meus amores? E lembrando que de uma forma sustentável, reutilizando materiais, vou decorar um home office com coisas que eu já tenho aqui, de repente pra incentivar quem vai fazer também, montar o seu cantinho. Tudo com coisinhas que a gente tem em casa, tá? E o quarto da Du também é organizado, ela organiza antes de trabalhar. Tinha só um pouquinho de louça e o Wagner lavou, ó. Pia limpa, fica mais fácil na hora de fazer almoço, né?
Ó, coloquei as toalhas todas aqui, tanto as de banho como as de rosto. Até essa de mão aqui, ó, que é da Eduarda, ela usa pra quando vai fazer unha, sabe? Coloquei todas aqui, coloquei água sanitária ali no dispenser, água sanitária sem cloro. Sabão em pó eu despejo diretamente aqui. Vou deixar aqui no pesado sujo, no nível médio de água, porque, ó, tá vendo? Tá menos que o médio. Aí eu vou deixar fazer o processo. Eu gosto de colocar no pesado sujo, porque daí fica bastante de molho, sabe? Aí, quando terminar, o Wagner tá em casa, ele estende pra mim. Amores, sentei um pouquinho aqui pra descansar, pra esticar as pernas um pouco. A máquina tá lá enchendo e logo eu tenho que começar a fazer o almoço. O tempo voa, né, gente? Na parte da manhã, assim, eu acho bem corrido. Quando eu trabalhava de manhã e chegava meio-dia, nossa, dava pra fazer bastante coisa na parte da tarde, mas de manhã é bem corrido. A manhã é curta, eu acho, sabe? Então não dá pra fazer muitas coisas. Enquanto o Wagner tá de férias, né, ele tá me dando uma ajuda, graças a Deus. Ele lava a louça, como por exemplo, hoje mesmo ele vai estender as toalhas pra mim. Os meus filhos, o Shelton vai pra escola de manhã, arruma o quarto dele, arruma a cama. A Eduarda sai pro trabalho também, deixa o quarto dela impecável, vocês viram aí. E isso já me ajuda bastante, contribui muito, né, gente? Tem que ser assim, cada um fazer um pouquinho não pesa pra ninguém. Mas depois que o Wagner voltar a trabalhar, aí eu vou ter que mudar a rotina, né? Vou precisar lavar a louça à noite, vou ter que me organizar. Mas por enquanto eu tô vivendo um dia de cada vez, sabe? Quando chegar o momento dele voltar a trabalhar, e a gente vai mudando, vai se adaptando aí conforme as necessidades, né? E então é isso, meus amores. Sentem um pouquinho para conversar com vocês. Gente, esse vídeo vai ao ar no domingo. Se tiver nos comentários, né, mais comentários falando o que quer que eu monte o home office junto com vocês, aí no domingo mesmo eu gravo e libero na segunda, tá? E do contrário, só vai ter vídeo na segunda à noite, porque daí eu vou fazer vlog. Então, recapitulando aqui, quem quiser que eu faça o home office junto com vocês, deixa nos comentários, tá? Que correria, gente, ó, tô fazendo almoço, tô aqui fazendo o arroz, a água já tá fervendo pra colocar ali, aqui tem feijão, aqui quiabo, aqui eu tô fazendo coraçãozinho de galinha, eu adoro, e é salada de repolho. Vim aqui já deixar a roupa de trabalhar no jeito, gente, porque eu gosto de me organizar antes, sabe? Já tava passada, ó, a calça e a blusinha. Olha que blusinha linda, gente. É de viscose, é tão fresquinha. Eu só trabalho de calça, é um hábito, gente. Eu só trabalho de calça. E eu vou com essa bolsinha. Eu tô amando essa bolsinha que a Eduarda me deu, porque aí eu levo só o necessário. Agora eu vou tomar um banho, depois em seguida eu vou almoçar. E antes de sair pro trabalho, eu volto pra conversar um pouquinho com vocês, tá? Tô pronta, ó, pra ir trabalhar. Tô usando a blusinha que a Marinha me deu e eu mostrei pra vocês. Coloquei a frente dela por dentro. Tô com essa calça, com o tênis alto que eu comprei no Mercado Livre. Com essa bolsinha que dentro eu levo documentos e minha máscara. Tô usando esse brinco que eu não tiro ele da orelha e eu estou amando. Eu amo brinco nesse formato. Cabelo preso. E tô assim, gente. Estou indo trabalhar com Deus na direção. Deixa eu mostrar a blusinha atrás pra vocês, ó, ela fica mais compridinha, tá vendo? E ela é de viscose, ela é tão fresquinha. E é isso, até a tarde, amores.
tirar uma carne para descongelar. Não sei não se vai dar tempo de descongelar. A pia não é tão grande, mas se deixar a louça aqui... Ah, tirar o relógio. Eu não sou acostumada a trabalhar de relógio. Vai que acaba molhando a hora que eu for lavar ali. Gente, nem acredito que hoje é sexta-feira. Amanhã pode dormir um pouquinho a mais, né? Eu tô acordando cedo porque eu tenho que deixar as coisas prontas, né? Mesmo quando o Wagner voltar a trabalhar, eu preciso fazer almoço, eu preciso almoçar antes de trabalhar. A Eduarda vem pra almoçar. Cada dia do trabalho no horário, né? Eu já comentei isso com você. Mesmo assim, eu preciso fazer almoço. Eu prefiro, gente, sinceramente, fazer almoço do que fazer janta. Por quê? Porque o almoço, por mais que é aquela correria na parte da manhã, eu tô em casa, então eu levantei, eu tô mais descansada. E agora, à noite, eu tô um pouco mais cansada. Eu trabalhei a tarde toda, né, gente? Eu peguei criança, porque eu trabalho... Ah, esqueci de falar pra vocês. Eu peguei a turma do maternal 1. Saindo do berçário, a próxima turma é a que tá comigo, sabe? Maternalzinho 1. Então, eles querem bastante colinho, sabe? São bem bebês mesmo. Então, a gente acaba cansando um pouco mais, né? Porque tem que pegar eles. E aí, a gente fica mais cansada. Então, por isso que eu prefiro fazer almoço e esquentar na janta. Mas nem sempre é assim que acontece. Tem vezes que eu faço janta, tem vezes que eu faço almoço. Mas se eu puder fazer o almoço, eu prefiro. Porque aí, à noite, eu só esquento e fico mais de boa assistindo TV, sabe? Vendo vídeo no YouTube. TV que eu falo, gente, é assistir o YouTube, porque pensa numa plataforma que eu gosto. É o YouTube. Amores, cozinha limpa, louça guardada, hora de fazer janta, agora tá tudo organizado. Ó, essas flores aqui é aquelas que ficavam naquele vidro de suco na mesa de fora, né? Como eu plantei uma planta natural e tá lá, aí eu lavei essas flores e coloquei aí junto com essas outras. São tudo quase do mesmo tom, né? E ficou bonito. Ó, varanda limpinha. Eu arrastei a mesa aqui, ó, e ficou a marca do pé da mesa, tá vendo? Não saiu. Esse piso é tão facinho de lavar, gente. Olha o brilho que ele tem. Tá vendo? Coloquei esse tapete aqui que a minha prima me deu. Coloquei sacolinha limpinha aqui no lixo. Aqui as minhas plantinhas que eu mostrei pra vocês. Olha como tá o cacto, gente. Soltando bastante florzinha. De manhã eu mostrei pra vocês, né? E assim ficou, gente, a varanda, ó. Eu, por enquanto, não tô colocando toalha nessa mesa. Tô deixando só com esse vaso. Opa! Eu ergui aqui as cadeiras pra lavar o piso e não ajeitei ali o vaso, ó. Tá sem toalha, por enquanto. Mas também tá bonito assim, né, gente? Eu gosto. Aí. E tá assim, gente. Organizado. Do jeito que dá, né? Mas tá ótimo. Tá valendo. Ó, as toalhas que foram lavadas hoje foram essas. Ainda não secaram. Aí eu coloquei aqui na varanda, ó. Porque se chover, tá protegida, né? Aí amanhã, de manhã, eu vou recolhendo, dobrando e guardando, ó.
Meus amores, de manhã eu mostrei para vocês essa cadeira aqui, que foi uma das que meu tio deu. E eu falei que a gente não tinha certeza se ia fazer a outra. Mas, chegando em casa agora na parte da tarde, o Wagner fez a outra. Ó, ele tá terminando aqui, tá dando uns acabamentos, ó. Olha que linda que ficaram, gente. As duas são iguaizinhas. Tá assim de ponta cabeça que o Wagner tá dando acabamento. E tem uma pessoa aqui, ó, do lado dele. Ela ficou o tempo todo aqui, neguinho? Atrapalhando. Coloca ela em pé pro pessoal ver que tá igualzinha, neguinho. Olha isso, gente. Quem chegou a ver quando a gente pegou lá no meu tio, né? Eu acho a estrutura dela linda. Olha que linda. Tá dando só acabamento, neguinho? Aí as duas é pra venda, tá, gente? Eu ia ficar com uma, mas a gente decidiu vender. E isso daqui, gente, adivinha? Era uma parte de baixo de uma cadeira de fio. O Wagner serrou, pode ver, ó, com os pezinhos. É de uma cadeira de fio. E aqui em cima era o quê, neguinho? Era um encosto. Ah, tá. Isso aqui era um encosto, aí o Wagner transformou. Olha aí, ele foi soldando e virou essa estrutura. Aí ele vai fazer uma mesinha de centro da cor daquelas fibras ali, ó. Tá vendo? Vai ser duas cadeiras que vai sair pra venda, mais a mesinha. Depois que o jogo estiver pronto, provavelmente no próximo vlog, aí eu mostro pra vocês, tá? E já tem uma pessoa interessada nesse jogo aqui, graças a Deus, acho que vai dar certo. Mas antes de entregar pro cliente, eu mostro pra vocês, tá bom? O que você quer? O que você quer? O que você quer, filha? Hã? Você tá chamando o papai porque você quer um fanguinho? Ela olhando pro Wagner. Que fanguinho? Gente, falta falar, né? O Wagner fez franguinho pra ela. Mostra aí, neguinho. Pega aí. Ele cozinhou o peito de frango, ó. Deixa eu pegar aqui. Ó, e deixa assim, tá vendo? E aí, ela deve ter feito xixi. Ela deve ter feito xixi, que o papai veio na cozinha, ela veio aqui mostrar que queria um fanguinho. Essa menina inteligente. Quero mostrar isso pra vocês, gente. Era pra ter mostrado no vídeo anterior, mas eu não tinha lavado ainda essa blusinha e essa. Então, eu esperei lavar para colocar aqui na cama e mostrar para vocês. Essa blusinha aqui, ó, eu ganhei há pouco tempo da minha irmã. Eu amo, amo essa manga aqui, ó. Tá até meio úmida aqui, gente. Eu vou ter que voltar ela lá no varal. Que essa daqui eu lavei hoje na mão de manhã, antes de eu sair. Ó, eu amo blusa com essa manga aqui. Aí, eu ganhei essa daqui da Deliane, vocês lembram? Eu mostrei para vocês quando eu ganhei, ó. É com o mesmo estilo de manga. Olha o vento, meu pai. Aí, o que que eu fiz? Eu tinha essa blusa aqui, que era uma regata. Eu também mostrei pra vocês quando eu ganhei da minha amiga Amanda. Só, gente, que eu não uso regata, mas eu gostei tanto dessa blusa, gostei dessa estampa. Ela é fresquinha, de viscose, tá vendo? O que que eu fiz? Levei na costureira, levei esse pedacinho de tecido aqui, ó. Parece um véuzinho, tá vendo? No vídeo não dá pra ver certinho, mas é. Levei lá, que é do mesmo tom, né? Tem rosa aqui. Levei lá e levei essa aqui de amostra, pra ela tirar o modelo aqui dessa manga e colocar aqui, ó. Só que eu pedi pra fazer essa aqui um dedo maior, assim, sabe? Pode ver que essa aqui é menorzinha, de assim. E essa é um pouco mais larga. Tá vendo? Aí ela fez pra mim, eu amei. Olha que detalhe bonito aqui. E nas costas, ó, tem o mesmo detalhe, tá vendo? Gente, eu amei, amei. Eu vou voltar essa daqui lá pro varal, ficar mais um pouquinho lá até a noite. É capaz que seca aqui a manga, eu lavo ela na mão, sabe? Essas daqui também eu lavei a mão. Só que essas eu não lavei hoje, não. Eu vou aproveitar, já vou guardar umas roupas que tá aqui, aí eu vou tomar banho.
Viram? As toalhas não teve jeito. As toalhas teve que ficar lá no varal. A toalha teve que ficar no varal e eu acho que até a noitinha não vai secar, não. E toalha, para ficar cheirosa, tem que deixar ela secar bem, bem, bem. Colocar... Eu coloco mais de uma tampinha de amaciante para ficar bem. Finalizar o vídeo por aqui. Espero muito, mas muito mesmo, que vocês tenham gostado e que alguma coisa aqui possa ser positivo para vocês. Se porventura tem alguém novo no meu canal, já aproveita que está aqui, se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade que surgir aqui. Peço também, ó, para vocês curtirem esse vídeo bastante, porque se vocês curtirem, o YouTube entende que o vídeo é bom e vai recomendar para outras pessoas também. Comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo e me segue no Instagram. Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!